colaboração Gylson Collares e Dani Serpa, do Gylson Collares Visagismo e Beleza. Hoje temos um penteado e uma maquiagem. Um cabelo sugestão para formatura, festa, não é? Exatamente. Como é porque as festas estão bombando, né, Dani? Então é muita maquiagem, muito penteado, né, muita festa, casamento, formatura, madrinha de casamento, tem convidada. Então, evento que não falta. Evento que não falta, né? Então hoje a gente trouxe uma trama, um cabelo todo em tranças. Eu adorei esse cabelo. Toda trançada, são cinco tranças. Dela. E acabando num corte da nossa cabeça. E ficou um preso bem despojado. Ficou um preso despojado, jovial, de acordo com ela, combinando com ela também. Porque as tranças estão super em alta, né, Carmen? E até tem mulheres, assim, quando vão a eventos que não estão acostumadas com penteado, e que são mulheres, assim, mais despojadas, eu acho que um penteado desses é super bem. Pede algo mais descontraído. E os penteados hoje voltaram com muita força, porém todos mais leves, né? Claro. Aquela coisa muito clássica, muito séria, né? E a trança dá aquela pitada de jovialidade. A trança dá essa jovialidade, dá essa leveza, né? E mais descontraída, né? Dani, a Dani que trouxe essa maquiagem. Essa maquiagem, inclusive a gente viu no segundo encontro gaúcho de maquiadores, eu e o Gylson, a gente participou agora essa semana. E é uma tendência essas sombras com tons alaranjados, boca combinando com a sombra. E esse glitter mais cobre tá super em alta e fica super bem, fica muito chique. Fica delicado também, não é um glitter que, tipo, grite tanto. Sim, quando pensa num glitter, a gente pensa naquela coisa meio espalhafatosa. Purpurina, né? Ela deixou... meio drag queen, assim, carregado demais, mas ele é elegante, né? E tá super em alta o glitter, né? Também tá super em alta. E eu procurei fazer essa maquiagem, assim, mais bronzeada, já que a Fernanda tá com bronze maravilhoso. Procurar usar tons mais terrosos. Blush, iluminador, tudo em tons de dourado, e daí um batom mais discreto, porque eu ainda, quando olho tudo, boca nada ainda pra mim, né, eu gosto mais dessa maquiagem, eu gosto do equilíbrio, né, da harmonia, mais elegante, né, mais classudo, assim, tá maquiada, mas não é aquela coisa carregada, pesada, né. É com leveza também. Gente, me diga uma coisa, pra quem tem as suas festas agora, eu acho que já é a hora de começar a agendar, porque depois vocês não têm o horário nas agendas, né? Principalmente até final de ano, assim, né, Karen? Dezembro, que é a época que tem muita festa, né? E o pessoal saindo de férias também. Então a gente já tá com a agenda bem lotada, já, graças a Deus, né? Já tem muita formatura, muita festa de antecipar pra marcar os horários, Então quem quiser marcar algum horário, gente, corram, porque a agenda deles é muito disputada, não é? Porque não adianta. Pra mim eles são os melhores e não tem outros. Gente, ficou lindo de morrer. Obrigada. Obrigada, Carmen. Como sempre, assim, ó, nota 10 com estrelinha. Obrigada, Carmen. E a gente quer convidar todo mundo para conhecer aqui o Gylson Collares Visagismo e Beleza, que fica na Carlos Tranfili, quase esquina com a Anitta, com estacionamento, segurança, manobrista, tudo aquilo que a gente tem direito, não é? Afinal, eles pensam no conforto da gente. Muitos mimos. Muitos, não é? E já marca a sua hora. E também para quem tiver formaturas em janeiro, fevereiro, também já é importante deixar a hora marcada, porque vocês atendem muitas formandas e formandos, não é? Então tá, gente. Obrigada por hoje. Obrigada. Obrigada. Mais Gylson Collares. Olá pessoal, eu sou a Karen Furlan, fisioterapeuta aqui na Estética Lumiderme e dentro do Salão Gylson Collares, e vim hoje falar para vocês de algumas dicas para procedimentos estéticos faciais antes pré-verão, né? Antes de iniciar o verão. É muito importante que a gente realize uma boa esfoliação corporal e que a gente também realize o peeling de diamante, né? É chamado também de peeling mecânico, que pode ser o peeling de diamante ou o peeling de cristal. E para que ele serve? Para que ele é importante antes do verão? Para renovar as células mortas, ou seja, retirar aquelas células que estão no nosso rosto, aquelas que estão mortas e que não servem mais para nada, fazer uma boa esfoliação até mesmo, né, com esse próprio peeling. Este peeling serve também para renovar as camadas da pele. E com isso fazer com que a epiderme fique mais hidratada, porque se pode colocar uma máscara depois do peeling e a pele fica preparada então para receber os cosméticos que você usa em casa, à noite, de dia e que usa também o filtro solar. Então essa é a dica de hoje. Vem aqui com a gente fazer um peeling de diamante e sinta essa diferença na pele até a chegada do verão. Até a próxima!